Olá, sou o Álvaro, aqui tenho uma volta em Silverstone GP2. Estamos aqui à entrada, na reta da meta, virar o mínimo possível aqui para não perder velocidade na reta. Temos aqui a abordagem à primeira curva, que é rapidíssima, sexta, travar o mínimo possível e sair muito em força. Temos aqui uma retinha ainda até chegar à curva Beckett, que é muito rápido, esquerda-direita a fundo, depois reduzir uma para a esquerda, reduzir outra para a direita e sair muito em força nesta reta também. Sem travar muito o carro e é importante ter um bom balanço, uma traseira bem presa para poder levar a velocidade para dentro da curva. Temos aqui uma travagem muito em cima da curva para a quarta também, uma curva muito rápida e difícil. Depois temos aqui uma travagem forte para a segunda, que é a esquerda e a direita, onde se pode ganhar também muito tempo, perder muito tempo. Depois temos aqui uma chicane rápida, parece mais lenta do que o que é, ou seja, é bem rápida e importante levar velocidade e ter o carro bem preso para poder fazer depressa. Uma curva de sexta a fundo, para a direita. Esta curva também é um bocado cega, muito difícil de fazer, muito rápida. Temos uma penúltima curva, que é de segunda. E a última curva também de segunda, que é preciso esperar sempre um bocado no acelerador. E importante sair muito, muito em força para terminar bem a volta. Obrigado. Um abraço.